Fala galera, seja bem-vindo a Notícias da Semana. Para evitar uma era de pandemias, devemos proteger a natureza, alerta ONU. Por Patrick Galley, publicado na Science Alert. As futuras pandemias acontecerão com mais frequência, matarão mais pessoas e causarão danos ainda piores à economia global do que a Covid-19, sem uma mudança fundamental na forma como os humanos tratam a natureza, disse o painel de biodiversidade das Nações Unidas na quinta-feira. Advertindo que existem até 850 mil vírus que, como o novo coronavírus, hospedam-se em animais e podem infectar pessoas, o painel conhecido como IPBES, Painel Intergovernamental de Biodiversidade e Serviços Ecossistêmicos, disse que as pandemias representam uma ameaça existencial para a humanidade. Somos uma plataforma dedicada ao conhecimento que só poderá continuar a existir graças à sua comunidade de apoiadores. Saiba como ajudar. Os autores do relatório especial sobre biodiversidade e pandemias disseram que a destruição do habitat e o consumo incontrolável tornam as doenças transmitidas por animais muito mais prováveis de atingir as pessoas no futuro. Não há grande mistério sobre a causa da pandemia da Covid-19, ou qualquer pandemia moderna, disse Peter Daszak, presidente da Equality Alliance e do workshop do IPBES que elaborou o relatório. As mesmas atividades humanas que impulsionam as mudanças climáticas e a perda de biodiversidade também geram o risco de pandemia por meio de seus impactos em nossa agricultura. O painel disse que a Covid-19 foi a sexta pandemia desde o surto de influenza de 1918, todas as quais foram inteiramente impulsionadas por atividades humanas. Isso inclui a exploração insustentável do meio ambiente por meio do desmatamento, expansão agrícola, comércio de animais selvagens e consumo incontrolável, todos os fatores que colocam os humanos em contato cada vez mais próximo com animais selvagens e de pecuária e as doenças que eles carregam. 70% das doenças emergentes, como Ebola, Zika e HIV/AIDS, são de origem zoonótica, o que significa que circulam em animais antes de chegarem aos humanos. Cerca de 5 novas doenças surgem entre os humanos a cada ano, e qualquer uma delas tem potencial para se tornar uma pandemia, alertou o painel. Uso da terra. O IPBES afirmou em sua avaliação periódica sobre a natureza global no ano passado que mais de 3/4 das terras da Terra já foram gravemente degradadas pela atividade humana. 1/3 da superfície da Terra e 3/4 da água doce do planeta são usados atualmente pela agricultura, e o uso de recursos da humanidade disparou 80% em apenas 3 décadas, disse o relatório. O IPBES conduziu um workshop virtual com 22 especialistas renomados para apresentar uma lista de opções que os governos poderiam adotar para reduzir o risco de pandemias recorrentes. Ele reconheceu a dificuldade em contabilizar o custo econômico total da Covid-19. Mas a avaliação apontou para custos estimados de até os $16 trilhões ao em julho de 2020. Os especialistas disseram que o custo de prevenir futuras pandemias provavelmente será 100 vezes mais barato do que de responder a elas, fornecendo fortes incentivos econômicos para mudanças transformadoras. Nossa abordagem efetivamente estagnou, disse Daszak. Ainda contamos com as tentativas de conter e controlar as doenças depois que elas surgem, por meio de vacinas e meios terapêuticos. Lembrete essencial. O IPBES sugeriu uma resposta global coordenada à pandemia e que os países concordassem com metas para prevenir a perda de biodiversidade dentro de um acordo internacional semelhante ao Acordo de Paris sobre mudanças climáticas. Entre as opções para os formuladores de políticas reduzirem a probabilidade de uma nova pandemia parecida com a da Covid-19 estão os impostos ou taxas sobre o consumo de carne, produção de gado e outras formas de atividades de alto risco de pandemia. A avaliação também sugeriu uma melhor regulamentação do comércio internacional de vida selvagem e o empoderamento das comunidades indígenas para melhor preservar os habitats selvagens. Nick Ostley, pesquisador do Centro Ambiental de Lancaster C, da Universidade de Lancaster, disse que a avaliação do IPBES deveria servir como um lembrete essencial de como a humanidade depende da natureza. Nossa saúde, riqueza e bem-estar dependem da saúde, riqueza e bem-estar de nosso meio ambiente, disse Ostley, que não esteve envolvido no processo de pesquisa. Os desafios dessa pandemia destacaram a importância de proteger e restaurar nossos sistemas ambientais de suporte à vida globalmente importantes e compartilhados. Eu espero que você gostou do vídeo. Deixe seu like e se inscreva-se ao nosso canal e ativar o sininho das notificações. Tchau.